Oi, bom dia. Eu acho que hoje esfriou bem. Prazer, Chico. Prazer, Luiz. Você é filho do Zé, não? Não, eu sou primo. É primo. Isso. Legal. O Zé tá lá. O Zé tá na pegada. Ah, ele tá escondendo. Ah, eu pensei que já ele ia querer... Já que ele veio. Essa aqui que é a casa... Ali, né, Luiz? Eu moro ali. O Luiz mora ali. Ele é um dos Cole também, né? Sim. Uh-huh. Eu não conhecia ele, não. Meu avô era irmão do pai do Zé. É. Era o Luiz... O Luiz Cole, que meu pai morava lá em cima, na casa dele lá. Sei. Que onde vocês mudaram pra lá pra cima, né? É, tá, nós morávamos lá em cima, lá, depois nós mudamos aqui embaixo. E você veio morar pra cá porque você trabalha aqui, não? Sim. É, trabalha aqui com a... Trabalho aqui, eu tenho uma granja aqui do lado. Então veio pra roça. Eu vim pra roça. Mas você não nasceu na roça, não? Não, nasci na cidade. Me formei como piloto de avião e depois vim trabalhar na roça. Ah, que interessante. Veio aterrissar seu avião aqui. É, exatamente. Legal. E daí dos antigos são 6 irmãos. Era o meu avô, Luiz Cole, o Arlindo Cole, o Ítalo Cole, que é pai do Zé Mário, o Dorival e o Irineu Cole. Uhum. E o Arlindo Cole. É. E você é filho de... Eu sou filho da Meninha Cole, que é filha do Luiz Cole. Sim. Que é meu avô, que eu tenho o mesmo nome que ele. Tá certo. E essa casa aqui é onde que o Zé mora, né? O Zé Mário mora. Exatamente. Legal. Nós viemos aqui atrás da Ana pra ver se ela conta a historinha um pouquinho da foto, porque ela é mais velha que você, né? Sim. Então você desculpa, mas eu dou preferência dos mais velhos. Com certeza, né? Ela vai saber mais histórias. O Zé falou pra você mostrar a casa. Isso, vem aqui. Ah, essa casa aqui? É. Mas será que não era bom ir com alguém que morou aí, mas que viveu nessa casa? A Ana mesmo, né? Ou você conhece a história? Não, conheço, pode. Então vai, então vamos com você mesmo. Tô te desprezando, mas de repente vai sair uma história boa também. Você brincava aqui nessa casa quando era criança? É, essa casa foi construída em 1900 e a casa da Ana foi construída em 1999. Nossa, quase 100 anos. Quase 100 anos, só que ela foi feita no estilo antigo da fazenda. Copiou mas o estilo. Ela é uma casa 100 anos mais nova que essa casa. Você sabe qual é o material que essa casa foi construída, não? Ah, sim, tijolos. Aquele tijolão antigo. Fabricados aqui mesmo. Fabricado aqui. Isso. E toda a madeira também usada nela foi... Serrada aqui. Sim. Não tinha eucalipto naquela época. Não, naquela época o madeiramento, por mais incrível que pareça, é pinos. Ah, foi de pinos? E aguentou mais de 100 anos. O Zé Mário restaurou a casa agora há pouco tempo, mas era pinos. Era pinos? É. Mas então já era um reflorestamento, né, de pinos, porque pinos não é daqui. Ou era... Eu acho que sim, as araucárias. Será que não era araucária? Isso, é. Ah, era pinheiro, então, tá. Exatamente. É que pinos é aquela outra, da folhinha fina. Ah, tá certo, araucária é boa. Mas até inclusive tem uma araucária ali no quintal de casa. Que deve estar dando pinhão agora. É, exatamente. Que legal. Vamos entrar. A janela você, e as portas, você sabe, são... Todos originais. São originais. O que foi feito nessa casa, que foi o Zé que fez realmente, foi feito chão... Refeito. De IP. Porque já estava arruinado. É, isso que foi tudo mão de obra do Zé. Sim. E o forro também. O forro também foi renovado. Foi renovado. Gente, que cheiro gostoso. Tô sentindo um cheiro que parece que eu conheço esse cheiro aqui. Aqui acredito que foi o primeiro telefone, gente, da região. Eu conheço esses telefones. Que isso aqui, como é que ele funcionava, né? Ligava pra socorro. Se eu não me engano, eram 3 voltas e caía na telefonista lá na cidade. E ela que transferia a ligação para isso. Um outro lugar que... É isso que mesmo. Desejava é isso. E aí ela ligava de volta quando fez isso. A conexão. É, é isso, tá mesmo. Na linha. É, deu e, linha. E acredito eu que ela escutava toda a conversa. Boa observação, viu? Muito interessante. Pode não. Ser mesmo, viu? Naqueles tempos. Eu vi muito minha tia fazendo isso aí. Ela ligava, ela tinha uma fazenda em Bragança Paulista e era o telefone, era esse aí mesmo. Desse jeito. Que deve estar lá ainda, lá na fazenda dela. Muito legal. E uma das curiosidades das casas antigas aqui, se eu não me engano, essa casa tem 8 quartos e um banheiro só. Sim, as casas não costumavam ter mais de um banheiro. É, um banheiro só. E geralmente, os quartos de casas antigas de fazenda, os quartos, as janelas são viradas para o norte.
Que é o certo, né? Que é o certo. É. E atrás da casa sempre uma montanha. E da área da casa, sempre você percebe alguém chegando numa distância de no mínimo 200 metros. Esse é uma... Vamos falar assim, todas as casas antigas de fazendas são feitas dessa forma. Mas você observou isso ou alguém te falou? Não, eu já li nos livros de histórias. É. Você é curioso também. Exatamente. E eu percebi que realmente as casas... As pessoas quando fazem, que nem a casa da Ana, um exemplo, que foi feita nova, não... Não pensou nisso. Não pensou, né? Não, e também não tinha como, senão a casa ia ficar de costas por isso aqui, né? Ah, tá certo. Entendi. Né? O seu nome é Luiz? Luiz. Ô Luiz, coloca o telefone no ouvido aí, que nem você estivesse falando. Você já viu? Não, como é que é? É desse jeito mesmo. Seria aqui, né? É isso aí. Na altura e fala. É isso aí. É bem isso, né? Muito legal. Cara, ah, você conhece as coisas, bacana isso. Isso aqui é alguma coisa? Isso aqui deve ser uma chave fusível pra... É, pra desligar a luz geral, exatamente. Né? Gente, olha o pé direito dessa casa, olha só. Deve ter o quê? Uns 5 metros mais ou menos. Ah, sim. E aqui tinha uma usina antes. Uma usina que produzia energia aqui pra casa. Uhum. É ali embaixo do lado do terreiro. Depois vocês vão Não existe mais. Vestígio, nada. Não, tem a casinha. A casinha, a roda. A roda d'água não está mais lá, mas você vê o desvio da água, que girava. Que legal. Será que esses móveis são originais ainda? Não? Com certeza. Aqui devia ser a sala de jantar, lógico, né? Exatamente. Você comeu muito aqui? Ah, aqui de vez em quando a gente come ainda. Uma vez assim no ano a gente faz um... Mas como é que era? Você tem quantos anos? Eu tenho 37. 37, então. Quando o vô estava vivo, a disciplina era mais rígida aqui, né? Com certeza. Com certeza. Com certeza. A educação era outro nível de educação, né? Aham. Tanto assim como sentava na mesa, começavam a se servir pelos mais velhos e os mais novos eram os últimos a depois se servir. Depois os mais novos. E esse rádio aí, Luiz? Você escutou alguma coisa não, nele? Não, esse não. Esse já deve ser só enfeite hoje, exatamente, né? Exatamente. Chegou a dona Ana? Boa tarde. Boa tarde, Rosa. Tudo bem? Prazer, Chico. A mulher do Zé. Legal. O que é? Seu sobrinho ele, né? É primo. Ele já tá contando da casa aqui. Mas se você quiser dar palpite também. Não, pode deixar à vontade que ele. Ele manja. Isso. É, eu quase desprezei ele pra pegar o mais velho, mas ele conhece as histórias. Não, ele sabe toda a história daqui da família. Ah, ele sabe, né? Da família. Ele sabe, mas geralmente os mais novos não dão muita bola, né? Pra essas histórias, mas ele parece que se interessou, né? Ele foi atrás. Porque, né? É Cole também, né? Então já é da família. Legal. E aí, Luiz, o que você quer mostrar pra nós agora? Agora que a cozinha. Cozinha pra mim é a parte mais importante da casa. A cozinha ela passou por uma reforma. Né? Gente, cadê o fogão a lenha? Ah, tá aqui ainda. Sem forno, olha só que interessante. Sem forno. Que parece que antigamente a turma não usava muito forno, né? Mas... Lá em casa tem um com forno. É. É, também desativado. E vocês usam? Não uso. Eu não uso. O fogão de lenha? Não, isso aí eu vejo que é assim. Antigamente as pessoas que trabalhavam com isso se dedicavam o dia todo pra isso. Ficava aceso o dia inteiro. Porque passava o aquecimento. A serpentina ali. A serpentina. Aqui eu acho que não, lá em casa sim. Não, aqui tinha sim. Tinha também? Tinha também. Eu tomava banho ali na banheira. Ah, você morou nessa casa, não foi, Silvia? Ah, eu dormi aqui, né? Mas a cozinha era diferente, esse tempo não devia ter esse revestimento. Não, revestimento não tinha, mas esses armarinhos já existiam. Já é do tempo antigo. É, do tempo antigo. E esse fogão já era de cimento queimado mesmo. Já, tinha serpentina que passava ali por dentro que esquentava, né, a água, né? Ô Luiz, mas então, você já viu esse fogão aceso? Já vi. Na verdade, a minha tia Tica, ela, algum tempo atrás ficava que nem a água fervendo direto, né? Sim. O pessoal vai só completando a água que chega uma pessoa, o café sai na hora. Ou senão já dá pra depender um frango, a água quente. Exatamente. Só que ela ficava o dia inteiro aí, né? Fica mesmo, Porque assim, é pôr no fogo o dia inteiro. E fora faz uma sujeira, né? É. A fumaça dentro da casa não é uma coisa assim tão fácil de... Não, mas fumaça só se o fogão estiver puxando direito, né? Mas também não é uma coisa também que atrapalhe, né? É que hoje a comodidade de um fogão a gás é muito maior, né? Com certeza. Agora, eu lembro que todas as casas antigas, quer dizer, que gente que tem mais posse, tem esse treliço aí
Eu não sei se é para não parecer o telhado, ficar com uma coisa mais bonita, porque não tem uma, uma função, tem, né? Tem sim. Tem? Essa, a finalidade dessa treliça é na cozinha por causa da fumaça do fogão de lenha. Então, para poder ir embora. Para ir embora, porque se fosse fechado a fumaça, o que não puxa pelo chaminé ficava dentro da casa. Então, mas é mais estético, porque podia deixar sem nada também, entendeu? É, sim. É. Para não aparecer para não aparecer as telhas, o madeiramento. Isso, exatamente. Tá, mas ela pode... mesmo não tem muita função a não ser estética, né? É, exatamente. Legal. Ou deixar aberto, né? É, eu deixo aberto de tudo, é. De isso tudo. Que eu pensei mesmo. Ok. E os quartos, vai se poder olhar algum? Sim. Aqui, ó, eu acho banheiro, essa, claro. Essa parte aqui bem bonita. Que parte que é que tem aí? Ah, tá sujo. Mas sujo não aparece. Eu acho essa parte aqui. Nossa, é lindo aqui, cara. Não, é isso que você falou, né? Que dá visual de longe, né? Exatamente. Não, mas é lindo aqui. Aqui, nossa, olha que vista que tem aqui, gente. Pelo amor de Deus, olha que coisa bonita. Isso aqui é um cartão postal. Que árvore que é esse aí? É um jatobá. É um jatobá. Lindo que ele não cresceu muito alto, né? Porque quando ele cresce alto fica até meio arriscado, né? Ele cresceu pro lado. Não, mas você fez bem de trazer para mostrar aqui, porque aqui é bonito mesmo, viu, cara? Muito bacana. O terreiro de café era ali para secar café? Era aquele lá. Aqui tem um lavador de café, que depois a gente vai ali, eu vou explicar como que ele funciona, né? Uhum. Que apesar disso ter sido feito há quase 100 anos atrás, uhum. Tem uma engenharia enorme aí. Sim. Porque antigamente ou eles pensavam com a cabeça... Ou eles iam usar muita força, que não é que nem hoje, que tem uma máquina, exatamente, um hidráulico. Você tem toda a razão. Então era no braço. É. Então eu acho que as pessoas pensavam muito para fazer as coisas para ser de uma forma que funcione, porque sim. Senão... Para otimizar a mão de obra deles. Otimizar, né? A mão de obra, exatamente. Que legal. Muito gostoso essa varanda, viu? Essa porta também deve ser antiga, né? Sim. Todas as portas, só essas janelas da cozinha. Essa janela é que não tem nada a ver, já é nova, né? É. Fizeram uma calha também, que eu não sei, acho que não tinha, não, né? Não, ela era de lata. De lata. Em cima, ó. Uhum. Aí foi feito aí que vai apodrecendo e substitui por... Agora, você viu aquela história ali do beiral, que chama eira, beira e tribeira? É. Não, tem até tribeira. É, tribeira. É. E essa parte aqui, ó, com certeza não tinha essa varanda, né? Eu acho que tinha esse espaço. Tinha um espaço. Porque olha o recorte em cima. Ah, é verdade. E nem lá na frente também não. Então é posterior. Exatamente. A cobertura, né? Sim, a cobertura, é. Né? Entendi, é. Aqui devia ser um terreiro onde tinha galinha, alguma coisa, exatamente. Não? Exatamente. É, aqui embaixo tem uns quartinhos que de galinha mesmo. Ah, galinheiro. Isso. Cara, se eu desprezasse o seu, eu ia perder muita coisa, viu? Porque você tá explicando e me trazendo nos lugares certos. Muito bacana aqui. Não, eu quero que apareça, porque tem que dar a dimensão humana da coisa para a pessoa perceber o tamanho das coisas, sabe? Fala, Luiz, você gosta bastante da história, por quê? Porque assim, eu acho que é a única forma da gente resgatar as nossas origens, né? E sabendo de onde a gente veio, e de saber, né? De onde a gente veio, saber o que aconteceu no passado. Uhum. Porque hoje as coisas são muito mais fáceis, né? Uhum. Eu acredito, sabe, a... Vamos falar, as informações, a gente tem... Antigamente era uma coisa, né, dificilmente... Uma informação de fora, uma revista, um jornal que caiu na mão. Eu tenho, até o Zé me contou, né, que aquele lugar ali, ó, tá vendo onde tem uma janela? Sei, ali. Aberta. Tô vendo. Aquilo lá é um secador de café. Secador de café. É, depois a gente com vai... Com fogo? Não. Não. Aí olha a engenharia. Os italianos que vieram... O Domingos Colli, o Anzano Colli, que foram os que vieram primeiro. Você sabe a data, mais ou menos? Não sei. No começo do século passado? Não sei. Não sabe. Aí, o que aconteceu? Eles, para eles fazerem aquilo lá, eles trocavam carta com alguma pessoa lá na Itália. Para pegar a tecnologia. Para pegar a tecnologia. Ah. E aí, se você perceber a posição dele, ele tá exatamente aonde o sol passa em cima dele o dia todo, desde entendi, que nasce. Entendi, para pegar o máximo da insolação. Isso. E ele tem um buraco assim, que ele tá na posição do vento predominante do local. Olha só, cara. E isso a gente tá falando de uma construção que acho que há 100 anos atrás, ou até mais, né?
É, mas a gente despreza um pouco o passado, né? Como menos, né? Porque a gente tem a alta tecnologia. Mas os caras tinham, as pessoas, mesmo não indo na escola, elas tinham que saber de muito mais coisas do que a gente. Muito mais coisas. Porque não estava pronto. E às vezes aprendia na dor, né? Aprendia na dor, fazendo. Porque tipo assim, vou plantar café, plantava numa baixada, dava uma geada, queimava tudo. Aí eles perdiam 4, 5 anos de lavoura. Ah, vamos subir um pouco então. Então às vezes... Que legal. Era muito mais doído, né? É. A forma do aprendizado. Ô Luiz, você falou, você foi ser piloto de avião. Com toda essa curiosidade que você tem, o que que te levou a ser piloto de avião e não um antropólogo, um sociólogo, um historiador? Esse negócio foi assim, o meu pai tinha uma paixão por aviação. Uhum. E sempre eu escutava ele falar alguma coisa sobre aviação, tá, e ele me disse que uma vez ele foi levar o pai dele, o meu avô, numa apresentação aérea, e o avião caiu. E aí meu avô falou assim, você nunca vai ser um piloto de avião. Então, quer dizer, ele não seguiu o sonho dele por causa do medo do seu avô, né? O meu avô não deixou, né? É. E naquele tempo era assim, né? O pai falava, você podia sair chutando pedra, mas era aquilo e ponto, né? E aí eu sempre escutava história de aviação, aí um amigo em socorro comprou um avião. E um dia ele falou assim, vamos voar comigo? Ah, foi que nem uma... Sei. foi uma chama, assim, que... Com gasolina no foguinho. Aí, nossa, eu falei assim, eu preciso aprender isso. Eu preciso aprender. Aí eu comecei a procurar e fui atrás de cursos e especializei. E aí, mas você tirou brevê de aeronave grande? Sim, eu tirei. Na verdade foi assim, são dois passos, né? São o piloto privado e o piloto comercial. Você tirou privado? O comercial também. O comercial também? É, aí antes da pandemia eu tava pronto para participar da seletiva da Azul, da TAM e da Gol. Aí veio a pandemia, foi extinto por tempo indeterminado e eu acabei. E eu comecei uma granja com meu irmão, que era meu plano B. Então eu tipo assim, eu falei prevenido. Assim, eu vou voar por um tempo. A hora que a minha granja estiver pronta, talvez volto para onde eu gosto e vou ficar. Mas daí veio a pandemia, apressou. O plano A... Dançou, o plano B virou plano A. E aí estamos também. E acho que hoje a aviação, para mim... Futuramente vai ser um hobby, mas assim, acho que companhia aérea, hoje eu já mudei meu foco. Já mudou? Já mudei. Eu quero ficar aqui mesmo, é aqui que eu gosto. E, olha que coisa boa, né? E vou viver aqui. Eu tenho uma filha também de 4 anos, que eu vou me esforçar ao máximo para ela ficar aqui também. Para ter esse aprendizado. Para ter esse aprendizado e ver da onde a gente veio, ter nossas origens, né? Que bacana, cara. Agora, e o plano C? Então, o plano C ainda agora preciso inventar outro plano B, não. Né, na verdade, porque não, o plano então eu vou, B eu vou te ajudar a inventar, porque olha aqui, cara, você já é uma pessoa informada, isso aqui é perfeito para turismo rural, né? Sim. Olha que já tá no jeito, cara, a sua tia, né, a prima? Prima. A prima, ela construiu esses dois chalés, mas dá para fazer muito mais muito coisa. Muito mais. É. É, eu... Isso tem demanda, viu? Tem demanda, eu acho assim, mas... Eu acho que se a gente se aprofundar nisso aí, esse sossego aqui vai acabar. Ah, entendi. toca aqui. Entendeu? Então é assim, aí a gente não vai poder conversar. Sem comentários. Então, sem comentários. Assim, não sei. A gente não pode falar que dessa que não, água eu não vou tomar. Não, mas eu entendo perfeitamente. Mas hoje não é o nosso foco. Né? Nem o do Zé também. Vocês querem continuar essa vida, essa Exatamente. Toada? Exatamente. Deixa isso para os mais novos, se eles se interessarem. Beleza. Deixa eles se interessarem e tudo bem também, que eles façam bem feito. Tá, cara, tá mas ótimo. Você me deu uma resposta que me desarmou totalmente. Muito legal, muito legal. Isso aqui, essa qualidade de vida, esse sossego, não tem preço, não. Não tem preço. E a partir do momento que você... Qualquer coisa que a gente trabalhe, né? Se a gente não se dedicar, nada vai dar certo. Então... O turismo potencial aqui no bairro, no Rio do Peixe, é gigantesco, né? Eu acho que é a bola da vez de Socorro. Sim. A gente vê que... Isso, turismo de aventura, turismo, né? Turismo de aventura. A prefeitura Pesqueira. Comprou essa briga. O prefeito hoje... Assaltou as estradas, O atual prefeito hoje está apoiando muito. Eu acho que é muito importante isso, né? Porque senão também não tem como ter um desenvolvimento se o poder público não entrar na jogada.
Mas... Não é a de vocês. A minha não é, por enquanto. Por enquanto, né? A gente não sabe, né, como é que vai ser o dia de amanhã, mas eu acho que por enquanto não. Legal. Mas também nada impede desses mais novos também. Eu acho que é o futuro da cidade, é isso. É. Né? Então, eu acho que... Não, mas deixa eu insistir na minha ideia. Eu sou palpiteiro. Não sei se você já viu meus vídeos, não? Já viu o canal? Não. Não. Então depois agora você vai eu vou ver. Procurar. Agora você vai procurar. Agora Chico Abelha. É o seguinte, vocês podem fazer uma visita guiada um dia por semana, né? Combinado, vem aqui aquele número de pessoas, aquele dia dedicado a isso. O resto vocês têm o sossego. Porque isso que você está me contando, eu fico maravilhado de uma pessoa que conhece a história do local onde viveu e tal. Esse tipo de informação que você está me passando, muitas pessoas querem saber, né? E você, assim, se vocês forem focar nisso, você vai conseguir se aprofundar né? É uma coisa que muito legal, e aí fica só uma parte da sua semana, né? Sim, é uma, boa ideia, viu? Eu vou absorver melhor com o tempo e vou pensar. Eu te garanto que eu vou pensar. Joguei a sementinha. Isso. Legal. Luiz, a gente estava indo para os quartos, né? Bom, quando vamos você me trouxe lá, aqui, que rendeu uma conversona aqui, né? Muito legal. Vamos. Deixa aberto aqui, não? Pode. Deixa aberto? Pode fechar, mas pode tomar um cafezinho. Bom. Quer tomar um café? Pra mim tá melhor seguir ele. Eu prefiro pegar porque ele tá aqui. Daqui a pouco ele vai embora, não tem mais. Ó, fica à vontade. Aqui tem um quarto, né? Esse quarto tá sendo usado. É, olha que legal. Isso aqui o que que é, Luiz? Você pode falar? Esse é um torrador de café. Vocês ainda colhem um pouco de café aqui? Colhe, não, o Zé tem uma plantação de café. Mas esse é novo, ele não usou ainda. Não, já usou. Isso aqui é um torrador, assim, que daí a gente... O Zé faz o café, ele seleciona... O café especial. É algum grão que ele gosta. Uh-huh. E daí ele torra aqui e moe. Tá. Então aqui é um torrador e um moedor de café junto. Que legal. Pra não... Tipo assim, ele pega uma saca de um café que ele acha... Especial. Que é o melhor e faz aí a gente... Esse café fica pra gente. Bacana, cara. E pra ele tirar da casca? Ou ele já compra no grão, assim? Não, não. Esse café é limpo. Daí ele leva de socorro, o pessoal limpa o café, que a gente fala, né? Que tira do coco. Quer beneficiar, né? Que fala. Não, só tira. Só limpa mesmo. Uhum. Aí o ponto de torra é ele que faz do jeito que ele quer. Do jeito que ele quer. É, você quer um café um pouco mais forte, você deixa ele torrar um pouco mais. Se quer um café mais suave, torra menos. E ele vende isso em algum lugar? Não, não. Esse é só para o consumo. É. Uau. Exatamente. Então vocês valorizam isso aqui mesmo, isso. Viu? Não é para vender, né? Não. Ali é uma... Não é uma centrífuga. Aquilo lá é um negócio de mel. Quando ele cristaliza... Ah, eu sei. É para... Eu não sei o nome exato daquilo. É. Mas também... Esse o Zé chega a vender. Mas vocês têm abelha aqui, não? Tem. Olha lá, ó. Tá, os potes estão ali dentro, é para descristalizar o mel. Isso, é, porque o mel, realmente, o mel puro, ele cristaliza. É, eu sei então, porque eu já tirei mel. Então é isso. Você dormia em que quarto que era, Silvia? Eu dormia naquele, no... Que era da dona Tim. Ah, você dormia com a dona da casa. É. Aqui é o quarto do Zé. O Zé dorme. Antes, não sei se ele vai achar bom nós filmar o quarto dele. É, era da Ana, que a casa já dormia aqui. Aqui foi o quarto, aqui, isso, da tia Tica, com o tio, Dindim, na verdade, era conhecido como tio Dindim. Mas porque ele era mais rico? Não sei, eu acho que era a forma que as crianças falavam, né? Ah, e o som, né? É, porque o nome dele era mais difícil. Era Ítalo. Então ficou tio Dindim. Aqui é um outro quarto. Você falou que tem quantos quartos? Oito. Oito quartos. Aqui é o quarto do Zé. Esses dois é a visita. Gente, que delícia aqui. Do senhor Lindim é o seu lá do canto. Lá do canto, né? É. Lá que tá cheio. Aqui é a sala. Aqui é uma sala. Mas não era sala antes. Ou era? Será que era? Ah, eu acho era, que já era. Era tipo uma sala de conversa. Sei, né? Sei. Seria, não sei se seria a Copa, não sei se seria o nome. Ah, porque isso aqui era para receber as visitas, para não entrar na área íntima. Isso. Lógico que era. Oh, acorda. Seria a Copa, não sei se seria. Não, eu era acho. Uma sala de visita. Não, acho que não é Copa, não. Porque... Não, na Copa serve comida, né? A Copa é aquela lá que aquela tem. Lá é lá, é para lá. É. É.
E aqui sempre foi lugar de guardar a vacina. Guarda? Ainda é, olha lá. Ainda é. É, de guardar as coisas. Até, né? E aquelas fotos ali são de quem, você sabe? Ó, daqui dos 6 irmãos, 3 foram estudar. E 2, 1 se formou médico. Uhum. Então essa é a faculdade de medicina do Rio de Janeiro. E aqueles 3 lá de cima? Olha, eu não sei. Você também não sabe. É o filho. Eu acho que são... Os filhos. É. Quando eram novos. E tem dos cabelos... Eu não sei se um deles era meu vô e de cabelo comprido, que era o que usava na época. O quê? É menino. Exatamente. Não é menina. Ah, os meninos? São todos meninos. Esse aqui tá mais com cara de menina, esse aí. Então eu acho que pode ser um, mas o resto é assim, esse usava cabelo comprido esse cabelo. Usava antigamente. Olha que interessante, ó. Né? E ali... E ali eu acho que são os que vieram. Os que vieram da Itália, de repente? Pode ser. Pode ser. Você não sabe. A Ana sabe. Essa foto aqui é da minha mãe. Essa é sua mãe? É até uma foto, você vê uma foto antiga e ela olhando no espelho. Ela tá se olhando no espelho, uma, né? Uma coisa bem... É, já é mais linguagem de hoje, né? Não é? É. Hoje todo mundo quer um negócio desse. O Silvia, você usou esse tipo de ferro aqui? Não. De brasa? Já usei ferro de brasa já. O que botava? Né? Era sabugo de milho ou era qualquer madeira, qualquer brasa? Ah, colocava um pedacinho de pau, né? Que já tava. Era um carvãozinho que fazia no fogão. Mas mesmo, não tinha, né, que escolher, porque algumas pessoas falam que o sabugo do milho dá uma brasa melhor, que não dá muita cinza, qualquer coisa assim. Ah, você não escolhia, não? Não, então? Não escolhia, não. O que tava vermelhinho, a gente colocava ali dentro. E você lembra, por exemplo, ali, aquelas janelas tinham vidraça também, não? Tem igual. Ah, é que não tá aberto, entendeu? Na verdade, hoje eles põem o vidro pro lado de dentro. Vocês estão aí na filmadora? Estamos na filmadora. Eles põem o vidro pro lado de dentro, mas pra proteger a janela, o vidro pro lado de fora é mais inteligente. Né? É verdade, é. Né? Protege mesmo. Protege a janela. Você pode ver assim, às vezes em casa eu vejo onde tem um vidro quebrado, fica marcado a madeira por causa do sol. Do sol. E aonde tá o vidro protegendo fica intacta. Uhum. Muito legal. A da Ana já é janela ao contrário. Olha lá, ela vai abrir ali. Eu gosto que mostra já abrindo janela assim. Muito legal. E o tratorzão. Que árvore que é aquilo ali? Ah, é um pinheiro, né? Não tava conseguindo. Eu tenho uma foto, mas não dá quase mais pra ver. Eu sentada ali naquele pinheiro. Você ali. Tem na sua casa? Manda pra mim depois. Ah, mas nossa, tá tão... Ah, eu tiro uma foto. Não, mas manda de qualquer jeito, pode mandar. Tá sentado eu, a Marpercida e a Neuza. A Neuza Cole. Eu tinha acho que 10 anos, 10, 11 anos. Tinha cabelo igual do Luca. Eu vou ver se ele me mostra o banheiro. Ô Luiz, você não mostrou o banheiro. Eu acho que o Zé, você que ele entrou tomar banho? Ele entrou pra tomar banho? Não sei. Olha, esse aqui pendurou o chapéu, né, Chico? Esse aí é original, né? É, original. Vamos pendurar o chapéu aqui pra dar uma... Pendura o chapéu do Zé. Olha lá, pra mostrar o que era, meu. Olha aí. Eu já tô usando essa chapa. Ô Zé, nós queremos ver seu banheiro, pode olhar? Pode. Isso aqui era como era a casa, ô Luiz? Isso aqui é aquela casa lá embaixo que era o chiqueirão. Depois eu vou te mostrar ali. Cara, os nomes das coisas aqui é do mesmo nome que dava na fazenda da minha tia. Chiqueirão, terreirão, de café. Viu o rádio, Chico? Já viu o rádio? Vi o rádio, já filmei o rádio também. Onde que é o banheiro ali? É aqui. Ah, a Rosa tá arrumando, né? Deixa eu tirar. Legal. Fica à vontade, esses é banheiros, olha o espaço que tem no banheiro, gente. Olha a banheira que maravilhosa. Eu tomei muito banho nesse banheiro. Você toma banho na banheira? Eu tomei, sabão de cinza, não. Era? Ah, nem lembro o que era. Não. Porque eu tomava banho nesse banheiro. Se usava sabão de cinza. Muitos anos, né? Ah, é sabão em pé mesmo. Né? Era em pé. Sabão em pedra, né? É. Mas é... Tudo, só o chuveiro que não tinha. O chuveiro não tinha? Não tinha. Mas olha o tamanho do banheiro. Por que o banheiro era grande? É uma sala, né? É uma sala, dá pra dormir aqui até. Dá. Se, no calor, aqui a deve ser mais fresquinho. É a mesma, tudo. A porta é a mesma? É a mesma. Que legal. Tá bem, ó. Acabadinho. Tem que fechar com prego, né? O negócio.
Que legal. Até hoje você não põe roupa. Oi? Você foi aqui fora? Ali na Calarinha? Fomo, é lindo ali, né? Não, aqui nessa aqui. Tem outra área aí? É, ah, não. Tem várias áreas. Não, essa aqui nós não fomos, não. Olha que lindo aqui, achei. Sim, é. Olha, não, a gente não tinha vindo aqui, não. É outra área aqui. Ó, pega tudo aqui atrás. Muito legal. Pega a casona aqui. É, quando eu era criança, o Dindim fez uma casa de boneca lá pra Ana, lá naquele canto lá. Lá, uhum. Chico, que nós tentamos aprender a fumar. Ah, lá que vocês foram fumar escondido. Meu irmão já veio, já caiu ali, já naquelas raízes de árvore ali. Que legal. Ô, Chico. Vamos lá, tem horta? Deixa eu mostrar. Não, mas não tem verdura que eu comprei pra plantar. Não tem ainda. Tá, vamos lá. Tá os canteiros só pra fazer. Beleza. Já era pra mim ter plantado, mas eu vou plantar outra coisa. Mas... É você que tá cuidando? É. Eu também. Peguei esterco ontem de vaca. Tá lá o saco. Ah, você tá arrumando ali. É. Gente, olha que pedronas lindas aqui. Mas não tem nada ainda. Mas isso aqui já era um lugar que era desses, com essas pedras, né? Não, essas pedras acho que tava, acho que eles estamparam, né? Pra criar o porco que ele falou. Foi colocado as pedras aí. Ah, foi colocado. Ah, tá certo. Então, daí eu fiz os canteirinhos aqui, ó. Daí botou um sombrite. Pra plantar. O que vocês vão plantar aí, Rosa? Vou plantar alface, rúcula... couve, tá tudo comprado as mudinhas. Tá tudo ali. Comprado? Tá. Agora é a época certa mesmo pra Sim. isso aí. Daí eu vou plantar hoje à tarde. E peguei esterco de vaca pra pôr. Esterco tem sobrando aqui? Tem. Você botou só esterco nessa terra, mais nada? Sim, só esterco. Sem nem adubo, cinza sem de nada. Fogão, nem nada. Não. É aqui. Que vocês não usam fogão aqui, né? Não. A gente não gosta mais, né? Não usa mais. Dá muito trabalho. Ah, dá, né? Muito trabalho. Isso aqui devia ser galinheiro, né? Isso. Devia ser o galinheiro. Aqui era. Ali também, viu que bonito aqui? Onde? Era onde guardava os pássaros. E você não tem vontade de criar galinha? Eu não gosto. Não? Não, o Zé também não gosta. E dá trabalho também, né? Né. Aqui, ó, é onde criava as aves. Que ave Passarinho. Que era, será? Ah, era tudo Pomba, antigo, será? Você não lembra, Luizinho? Tinha uma araponga, lembra? Era diferente. Você lembra da araponga, Rosa? Que aves que era? Eu lembro que tinha algumas aves tudo diferentes. Você chegou a ver, Luiz, isso aqui com Sim. ave, não? Tinha muito passarinho. Ah, ele devia, tipo, criar. Colecionar, né? É, era uma tradição, né, na época, várias gaiolas. É, o pessoal antigamente né? gostava muito. Bom, hoje ainda gosta, né? Só não pode, né? Exatamente. Cara, que legal. Meu, obrigado, agradeço você ter feito esse passeio com nós aí. Fique tranquilo. Vou ver se seu primo quer falar. Se quiser ver mais umas coisas antigas. Ah, vamos lá, vamos correr lá então. Vamos lá, que aí aproveita. Vamos lá, que depois você toma um café lá e eu vou embora. Você já tá no horário seu, né? Ó, bem que eu adivinhei. Depois a gente... Depois isso aqui é onde corre a água, né? Onde corre a água pra lavar o café. Pra lavar o café, imaginei. Ah, como é que funciona? Gente, isso é pedra? Isso é pedra. Cara... Aqui é sua casa? Aqui é minha casa. Só não ligue pra bagunça que estamos fazendo faxina. É, na casa dos outros você nem falou nada, né? Na sua você fala, né? Nem falar. É. Então vamos lá. Foi você que construiu essa casa ou não? Foi meus avós também. Seus avós também? É. Só que não era desse jeito, né? É, na verdade... Quer ver? Deixa eu arrumar isso aqui que tá uma coisa aqui, viu? Tá bom, vamos filmar aqui fora então, a vista. Deixa eu arrumar. Vai arrumar que você vai ficar mais tranquilo. É, eu sei que tava arrumando, não? Pode vir. Agora pode. Isso. Ah, o piso é de madeira, é. Olha que legal, cara. Piso de madeira. Já foi feita com laje assim? Já, não? Já foi feito. Já foi feito, que eles já pensaram que já era uma coisa mais moderna, já isso, tinha possibilidade, é. Né? Aí aqui tá a parte da formação. Ah, olha que legal. Não, tô vendo da porta aqui. Essa também. Porta é antiga também, né? Sim. Isso aqui é da formação de piloto. É, exatamente. Aqui é uma sala. Mas é gostosa a casa, né, cara? Sim. Só de ser esse piso de madeira já aqui dá um ar. Aqui é uma cozinha também. Mesma coisa. Mesma coisa. Mas olha o teto mais baixo bem também. Bem mais baixo. Né? E lá o fogão de lenha com forno. Com forno, olha que legal. E aqui é uma peça que é bem antiga, isso aqui é uma dispensa. Cara, que legal essa dispensa. Que, olha lá, seria diversos café, farinha, arroz, açúcar, batata, feijão
e massas. E ali em cima era o pão. E pão, exatamente. Eu vi muitos desses aí, cara. Você herdou isso aí de quem? Do meu avô com a minha avó. Mas eles já deixaram nessa casa? Já deixa. Essa casa está intacta do jeito que eles deixaram. Ah, porque eles passaram para essa casa depois? Sim, porque era menor. É, e assim, daí acho que meu avô casou, né? E saiu da casa, de lá. Entendeu? Ah, entendi, porque ali era do pai dele. Isso, exatamente. Ah, cara, agora que eu tô entendendo. É mais antigo do que eu tava imaginando. Exatamente. Tá certo. E veio pra essa. E veio pra essa. Tá certo. Aí aqui eu vou te mostrar o negócio do terreiro de café que começa aqui. Aqui tem uma... Desvio da água. É, essa tirada de água, que a gente chama, ela vai acho que uns 4 quilômetros aí pra cima. Que ela desvia de um ribeirão essa quantidade de água. Tudo feito assim, um corte natural, tudo assim, feito, sem pedra, sem nada. Isso aqui a gente até. Isso aqui foi feito no enxadão, esses 4 quilômetros aí pra cima. E a terra que foi tirada, tem um lugar aí que é bem fundo, foi usado pra fazer o terreiro. Eles encheram de pedra, terra e cimentaram. Entendi. Cimentaram e botaram... É cimento mesmo ou é tijolo, aquele tijolão? Era tijolo e depois tem uns lugares que são tijolos e tem lugar que passou cimento que ficou melhor. Deve ser o mais recente, né? Então aqui o que a gente faz? Quando vai lavar o café, a gente pega e fecha aqui. Aí toda essa água se desvia pra lá. Ah, vai pra aquele local. Vai pra aquele lugar lá. Que é pra onde vai lavar. Isso, exatamente. Agora eu vou te explicar o sistema e como ele... Como ele funciona lá. Parece que ninguém cria galinha aqui, não? Então, a gente tem... Minha prima tem uns cachorros aqui. Que não deixa. Não deixa. É, ou se não fecha as galinhas, né? Porque senão... Exatamente. Então, ó, aquela água passa aqui. Ela vem desde lá, né? Quando ela já foi desviada aí, né? Isso, ela vem vindo. Aqui é onde está a roda do trator. Essas pedras é a canaleta dela, né? Como é que será que foi feito isso, cara? Tudo conduto de pedra, será? Pedras, com certeza. Embaixo são porque naquele pedras. Tempo não tinha não. Tubo. De... Aqui é um lugar que serve, é um bebedor de água também, né? Mas é bom para enfiar uns bambu aqui para desentupir de vez em quando, não é? Também serve para isso. É. Aí, aqui o que acontece? Antigamente, esse café vinha com boi, né? Com carroça de boi. Carro de boi. Ou burro. É. Encostava aqui. Ah. Aí a gente abaixa essa... Aqui a água tá passando por baixo. Quando a gente abaixa essa... Joga todo o café aqui. É. Então a gente abaixa essa comporta. A água começa a passar aqui e levar o café. Ah, então, ela leva o café. Isso. Aí aquela outra comporta lá... Aham. Ela é fechada também. O que acontece? A água sobe, o café também sobe, a sujeira decanta e desce. Uhum. O café cai nessa canaleta do lado, a hora que enche, nessa canaleta, e corre lá pro terreiro. Cara, cara, que engenharia, aí, bicho. Ali, vamos descer. Eu vou pular pra deixar. Que bacana, bicho. Então, aqui cheio de água, o café cai nessa canaleta e vai embora pra lá. Cai nessa canaleta e vai pra lá. Vai embora pra lá. É uma engenharia muito legal, cara. Olha só, vai até lá embaixo. Isso. Aí aqui... O final, vamos ver como que é. Antigamente, aqui eles selecionavam o café. Que eles chamavam os grãos vermelhos, eles punham aqui e despolpavam. Essa máquina é a máquina de despolpar o café. Uh-huh. Aí aqui como é que eles fazem? Eles põem uma grade aqui. Mas ainda usa isso? Usa. A água passa e o café para. Aí com a enxada eles puxam o café para fora do terreiro. Então tem uma boca aqui. Que era para o café selecionado. O café selecionado e uma outra lá embaixo. O café normal. Que é o café geral, né? Que... Isso. É. Da mesma forma, põe a tela, a água continua passando, o café puxa com a enxada. Com a enxada ou com aquele rodo de madeira, né? Isso.
Que legal. E ali era o secador de café, que eu te falei. Olha o vento predominante batendo na gente. Ele tá batendo e tá passando, ele tá vindo das costas da gente. Exatamente. Passa certinho naqueles vão, e aquilo lá tava cheio de café, que secava legal. O café. Não, isso era quando chegava o café da colheita, isso, da panha, não era isso? Não, depois que secava. Ah, depois? Depois que secava, exatamente. Pro grão secar. Isso, primeiro lava quando chega pra tirar as impurezas, as terras que vem junto, e depois dali já era secado o café. Então, você viu esse processo acontecendo? Já vi. Secar eu nunca vi. Tá. Mas aqui no terreiro secar, então, mas mês aqui... que vem já começa a colheita, né? Porque aqui, ó, espalha o café aqui, né, que foi lavado. Isso, ele vem verde, vem vermelho, vem aquele café. Aí seca, fica tudo pretinho, né? É. Aí leva pra ele acabar de tirar a umidade dele ali. Ah, pra acabar ali. Isso, exatamente. Ah, entendi. Um final. É o final, parte final. E aí o terreno de baixo é o mesmo sistema, só que lá já foi cimentado, ó. É a mesma coisa. É a mesma coisa. Peraí, mas por que que não... Ah, porque tem que... Quando lota aqui, tem que ir pra lá, lógico, exatamente, né? E aí quando lota, aí você tira aquela tela que eu te falei, aí e passa desce. O café inteiro. Isso, pode crer. Né? Cara, que bacana, viu? Nossa, nota 10 suas explicações. E aqui tem um outro lugar interessante, que era onde guardava o café, que na verdade aqui eles tinham... O beneficiador de café, que tirava o coco lá que a gente tava falando. Que fica que só volta, o grãozinho, isso, né? Que volta o café limpo pra cá, né? Que seria aquele local ali onde tá escrito Fazenda Fartura. Que até pro lado de lá tá apagado, tá escrito... Acho que é La Máquina de Café com K. Com K? Eu não sei se é italiano, com certeza devia ser máquina, não. Máquina. Com italiano seria CH, né? Eu acho que não seria com K, né? É, então... Alguém escreveu com K. É, aqui como é que... Olha que bacana. O café entrava por baixo, pela porta de baixo. E aí iam pondo as pilhas de café. Só que chegava numa altura... Uhum. Ficava muito alto a pilha, né? Certo. Então não tem força, era na mão. Aham. Uhum. Aí você abre as janelas aqui de cima, fica no nível pra você acabar de pôr nas pilhas pra ir até o teto. As janelas aqui, ó, é uma rua, ó. Pode crer, cara. Eu acho que eu já vi isso. Eu já vi exatamente isso, eu tô lembrando. Porque isso não tinha como ser na... Antigamente era na mão. Não tinha... Como é que você chamava esse lugar aí? Então, aí é a máquina de café. Eu Vocês falavam máquina de café? Isso, é. Que legal. E ali era o chiqueirão que você viu. Até que vai ser reformado. Mas agora. Muito chique esse chiqueirão, hein? Vai ser reformado? Vai. Nossa, olha, um chiqueiro com quatro águas, com a entrada em arco, assim. Muito joia. Ô, Luiz, você vai sair, né? Eu vou sair. Tá, cara, então eu te agradeço, peço desculpa por ter quase desprezado as suas informações. Imagina, que mas isso. Foi maravilhoso. Fique tranquilo, precisamos, estamos aí. Legal, daí você procura o canal Chico Abelha que você vai aparecer em breve. Pode deixar. Fazenda Fartura, de certo vai ser o nome desse vídeo. Então tá bom. Falou, obrigado. Falou, então. Tchau, tchau.